Cara, eu procuro pensar que na vida, não só no futebol, a gente tem que manter o equilíbrio, né? Quando eu cheguei aqui no Inter, né, eu cheguei na metade do ano, tinha todo um trabalho sendo feito. Eu cheguei fazendo gols, né? Fui o artilheiro da Série B e não me deslumbrei, né? Mantive os pés no chão. Quando eu me apresentei no começo do ano, foram 5 jogos, né? 5 gols, 2 assistências, não me deslumbrei, mantive o pé no chão. Aí veio a lesão em seguida, né? É claro, não gosto de usar como desculpa, eu não, nunca me escondi do problema, sempre quis enfrentar. Vivo esse momento, né, de seca de gols, mas procuro manter o equilíbrio também. Nem quando eu tive momentos bons eu me deslumbrei, nem quando eu estou no meu pior momento eu procuro me omitir da situação. É, seria muito fácil, né, a gente se omitir, né, quando encontra um problema, e esse problema me incomoda, sim, que é a falta de gols, mas eu procuro ajudar de outras formas, né? Quando a gente não tem uma coisa que a gente gosta de fazer, a gente procura fazer outras coisas que a gente gosta de fazer, que é roubar a bola, que é ocupar espaço, que é procurar fazer o que o professor pede pra gente. Então, eu procuro fazer isso da melhor forma possível. Pode querer.